Comer fruta é saudável e recomenda-se, mas o aspecto fresco de uma maçã pode esconder muitos perigos. A Improved quer garantir a qualidade do que comemos, eliminando os químicos usados na conservação dos alimentos, como com um revestimento invisível a olho nu, que não altera o aspecto, a cor ou o sabor dos alimentos. Nós estamos a falar de produtos que temos 3, 4 meses de tempo de prateleira ou de validade e o nosso objetivo é potenciar e aumentar até 50% esse tempo de validade, ou seja, potenciar as exportações, potenciar as vendas, ter menos problemas durante o armazenamento que há nos supermercados e tudo mais. Queijos enchidos ou frutas, alimentos que graças a uma película podem ser menos perecíveis, mais saudáveis e nutritivos. Os revestimentos aplicados são à base de compostos naturais, aumentam o tempo de conservação e evitam a contaminação por fungos. Compostos naturais, como polissacarídeos, proteínas, e nós escolhemos exatamente compostos que não alterem o sabor, o cheiro, a aparência dos alimentos, assim, de forma a que sejam aplicados e que não alterem de forma alguma os alimentos. Assim, o consumidor não terá, nem sequer se aperceberá da existência dos revestimentos. Nenhum alimento é igual ao outro, por isso a tecnologia é adaptada às especificidades de cada produto e às necessidades das empresas. Os nossos revestimentos podem ser aplicados de 3 formas distintas e podem se adaptar ao que já é feito então, nas indústrias. Pode ser aplicado por imersão, ou seja, imergir diretamente o alimento na nossa solução de revestimento, por spray ou também por pincelamento. A Improved é o exemplo da transferência de tecnologia do Centro de Engenharia Biológica da Universidade do Minho para o mercado. Tudo começou em 2006, na tese de doutoramento do investigador da Universidade do Minho sobre revestimentos comestíveis de queijos. O projeto despertou o interesse de empresas em Portugal e lá fora, e a criação da empresa em 2013 foi um passo inevitável. Trabalhamos mais com queijos, com frutas e com enchidos, mas temos, por exemplo, alguns trabalhos também. Temos até um artigo publicado com peixes, com salmão, e pode ser aplicado, por exemplo, a peixe fresco e a peixe congelado também. Ou a carne também. Temos o caso dos queijos DOP, que são queijos de valor acrescentado e que têm uma legislação muito restritiva neste momento, ou seja, não podem ser aplicados qualquer tipo de revestimentos sintéticos, e nós estamos a ver aqui uma grande oportunidade para a aplicação dos nossos produtos. É nos laboratórios do Spinpark que a Improved desenvolve investigação que ocupa 90% da atividade da empresa. A inovação da empresa portuguesa já foi premiada no concurso de ideias SpinOM e nos Nutrition Awards. Toda a roda dos alimentos cabe nesta inovação no setor, que poderá trazer, por exemplo, embalagens comestíveis. No fundo, tentar reduzir a aplicação de embalagens sintéticas, de materiais aditivos sintéticos, que é isso que nós pretendemos também, é reduzir a aplicação de produtos químicos nos alimentos e substituí-los por produtos de origem natural e que possam ser biodegradáveis, sendo melhor para o ambiente e sendo melhor também para o consumidor. O Brasil, onde a empresa tem várias parcerias ao nível da investigação, é um mercado apetecível na estratégia da internacionalização, assim como alguns países da Europa, como Espanha, Itália e Alemanha, países produtores de queijo. A spin-off da Universidade do Minho deverá ter os seus produtos mais saudáveis e nutritivos no mercado nacional ainda este ano.